jornada que você veio ao mundo para colocar alegria e felicidade na vida de muitas pessoas, inclusive na minha. Parabéns por essa data, meu amor. Você é uma pessoa maravilhosa e eu me sinto feliz por estar ao seu lado e desfrutar de tantos momentos bons. Sei que você merece os melhores presentes e tudo eu quero lhe dar. Quero transformar esse dia em festa e nós dois festejaremos este dia com a intensidade que ele merece. Desejo-lhe realizações e muito amor e que possamos continuar juntos, renovando-nos a cada dia. Por tanto tempo juntos, tenho a certeza de que faremos do dia do seu aniversário um grande dia, cheio de muita alegria e amor. Quando se aprende a amar, o mundo nos pertence. E por amar você é que quero a sua presença constante, ainda mais hoje. Receba, querida, no seu aniversário, o melhor e mais verdadeiro presente que eu posso lhe dar. E meu amor, parabéns. Feliz aniversário. Um recado para você com muito amor, linda, seu esposo Everaldo. Parabéns, Valdelice.